Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer um grande square, tá? Vou usar essa linha fina, que é equivalente à linha Anne, tá? E agulha de crochê 1,75, ok? Então, aqui eu vou começar fazendo uma correntinha sem apertar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 correntinhas. Vou vir aqui na primeira e vou fechar um ponto baixíssimo. Ok, assim aqui eu posso puxar agora, tá? Então aqui eu vou começar fazendo uma correntinha dentro desse arquinho. Eu vou fazer 16 pontos baixos, tá? Então aqui é a segunda carreira: 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Vou vir aqui no seguinte. Um ponto alto aqui no seguinte, um ponto alto, 1, 2, 3 correntinhas de separação aqui no seguinte. Eu vou repetir: um ponto alto e aqui no seguinte, um ponto alto, 1, 2, 3 correntinhas de separação e novamente, tá? Então essa carreira é apenas assim. 2 pontos altos e eu faço a separação de 3 correntinhas, ok? Então aqui para terminar, 1, 2, 3 correntinhas aqui no seguinte, um ponto alto, e aqui eu vou contar 1, 2 e aqui na terceira correntinha um ponto baixíssimo. Então a terceira carreira, vou entrar nesse espaço, um ponto baixíssimo. 1, 2, 3, 4 correntinhas, 2 laçadas aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto duplo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas, 2 laçadas no próximo espaço, um ponto alto duplo. Novamente, mais um ponto alto duplo nesse mesmo lugar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas. No próximo espaço é só repetir 2 pontos altos duplos aqui nesse mesmo lugar e faço a separação de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas. No próximo espaço, novamente, ok? Então é só seguir fazendo assim até o final. Carreira 4, 1, 2, 3 correntinhas aqui no ponto seguinte, um ponto alto aqui no espaço, um ponto alto, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos altos aqui no ponto seguinte, um ponto alto aqui no seguinte, um ponto alto. Então agora é só repetir dentro do espaço 8 pontos altos, em cada ponto alto duplo um ponto alto, ok? Então aqui para terminar, vou aqui na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo, tá? Então a carreira 5 é o seguinte: aqui no seguinte eu vou fazer um ponto baixíssimo, então é daqui que eu vou começar, tá? Aqui eu faço uma correntinha e um ponto baixo aqui no seguinte, 2
três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 pontos baixos, ok? Uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou pular um, dois, três aqui no quarto, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas, pulo um, dois, três aqui no quarto. Eu faço novamente um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11 pontos baixos. Agora é só repetir: 1, 2, 3, 4 correntinhas. Pulo 1, 2, 3 aqui no quarto, um ponto alto. Duas correntinhas. Pulo 1 aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro correntinhas. Pulo 1, 2, 3 aqui no quarto. Eu faço os pontos baixos. Então é assim que eu vou seguir fazendo esta carreira. Então aqui para terminar, uma, duas, três, quatro correntinhas e aqui no ponto baixo, um ponto baixíssimo. Então carreira 6. Uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11 pontos baixos, tá? Então eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto baixo da carreira anterior. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui nesse espaço. Um ponto alto, dois, três pontos altos, três correntinhas e novamente três pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então aqui, ó, no primeiro ponto baixo, aqui, tá? Eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto baixo da carreira anterior. E depois é só repetir a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, ó. Ok? Então aqui para terminar eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui, ó, no primeiro ponto baixo e fecho aqui com um ponto baixíssimo. Ok? Então, a sétima carreira, eu vou vir aqui no ponto seguinte, tá? E faço um ponto baixíssimo. Então, é daqui que eu vou começar, tá? Uma correntinha, aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove pontos baixos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou vir aqui no primeiro ponto alto, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto. Agora eu vou trabalhar aqui nesse espaço, tá? Vou fazer mais um ponto alto e novamente mais um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas,
E aqui eu vou repetir novamente. Dois pontos altos. Aqui eu vou fazer um ponto alto para cada ponto, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Então, aqui eu vou pular um, vou aqui no seguinte e faço novamente nove pontos baixos, ok? Então, depois é só vocês repetirem a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, ó. Tá bom?